Ao Andrada, deputado Fernando Pacheco, deputado Glaicon Franco, participando como membros efetivos de forma remota, e aqui presencialmente, deputado João Vitor Xavier e deputado Cleitinho, acompanhando os trabalhos da comissão. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Essa presidência acusa o recebimento do projeto de lei número 1400 de 2020 e informa que o presidente da comissão, o deputado doutor Eli Tarquínio, designou o deputado Fernando Pacheco como relator. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei número 1400 de 2020, em segundo turno, autoriza o Poder Executivo a conceder isenção total da tarifa de água e esgoto às famílias vítimas de enchentes no Estado durante o período determinado e dá outras providências. De autoria do deputado João Vitor Xavier. Indago ao relator da matéria se está em condições de emitir seu parecer. Indago ao relator da matéria, deputado Fernando Pacheco, se está em condições de emitir seu parecer. Agora, com áudio aberto, eu estou em condições, sim, presidente. Com a palavra, deputado Fernando Pacheco. Parecer para o segundo turno do projeto de lei número 1400 de 2020. Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. De autoria do deputado João Vitor Xavier, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a conceder isenção total de tarifa de água e esgoto às famílias vítimas de enchentes no Estado de Minas Gerais durante período determinado e dá outras providências. Aprovado no primeiro turno na forma do substitutivo número 1, a proposição retorna a este órgão colegiado para dele receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 7º, o regimento interno. Segue anexa a redação do vencido, que é parte deste parecer. Fundamentação. A proposta autoriza o Poder Executivo a conceder, perante a Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, ou a sua subsidiária, Copasa Serviços de Saneamento Integrado do Norte e Nordeste de Minas Gerais, Copanor, isenção total de tarifas de água e esgoto às famílias e aos comerciantes vítimas de enchentes no Estado de Minas Gerais. A isenção se aplica durante os 3 meses subsequentes aos períodos em que forem constatados pelo Poder Público enchentes de grande proporção nos municípios do Estado. Segundo a proposição, as famílias e os comerciantes vítimas de enchentes deverão procurar a Copasa ou a Copanor para a realização de cadastro, que propiciará a isenção durante o período estabelecido. Tais empresas devem disponibilizar os meios necessários para o cadastro das vítimas de enchentes para a concessão da isenção da tarifa. Caberá a elas ainda o levantamento e a fiscalização dos imóveis que serão isentos durante o período determinado. Durante a tramitação no primeiro turno, a proposição foi aprovada na forma do substitutivo número 1, com vistas a compatibilizar a proposta com aquela presente em um dos projetos anexados, o projeto de lei número 1427-2020, com relação à isenção de energia elétrica, a
ampliação do rol de destinatários e ao aperfeiçoamento da redação do texto da proposição em exame. Nesse contexto, mantemos nossos entendimentos já emitidos no primeiro turno de que a implementação das medidas propostas não impacta o orçamento fiscal, tendo em vista que se trata de empresas estatais, para as quais não seriam relevantes, considerando-se o alcance social positivo da medida. Ademais, trata-se de projeto de caráter autorizativo. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1400/2020 em segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno. Sala das comissões. Este é o parecer, presidente. Obrigada. Sala das comissões. Obrigada, deputado Fernando Pacheco. Em discussão, projeto. Com a palavra, deputado João Vitor Xavier. Vou arredar aqui para o lado para poder falar sem máscara, mantendo a distância da deputada e dos colegas de trabalho. Presidente, primeiro queria agradecer o deputado Eli Tarquini, presidente da comissão, Vossa Excelência, que aqui presente conduz o trabalho, o deputado Fernando, que fez um belo trabalho em primeiro e em segundo turno na relatoria do projeto, e a todos os membros da comissão, ao presidente da casa, fazer esse projeto tramitar. Como eu defendi agora há pouco em plenário, o que a gente deseja é que seja corrigida uma grande injustiça social com o povo de Minas Gerais. Historicamente, as áreas mais alagadas e que mais sofrem com alagamento são as áreas mais pobres, normalmente áreas ribeirinhas. É isso que a gente presencia aqui em Belo Horizonte, na região metropolitana. Eu tive com o pé no barro esse ano em Sabará, em Caeté, em Nova Lima, em Raposos, pessoas que ano a ano perdem tudo. E que após uma chuva, perdem tudo que tem na sua casa, não tem nada sequer para comer muitas vezes, perdem o que está na geladeira, perdem sofá, perdem cama, perdem colchão, perdem roupa. Eu não sei se todos que participam já tiveram a oportunidade de ir a uma área alagada, e eu já tive muitas vezes essa oportunidade na minha vida, infelizmente. É das cenas mais tristes que tem. O que eu presenciei em Raposos esse ano, deputada, só não foi mais triste do que eu vi em Brumadinho e Mariana no dia seguinte à queda das barragens. Tamanha destruição daquilo que a gente via. E o mau cheiro, e os bichos, e os insetos, e muitas vezes a dignidade humana sendo atingida. E essas famílias que sofrem, elas estão no dia seguinte à chuva com uma mangueirinha lavando a rua, lavando a casa, porque o poder público não consegue dar a elas a sustentação, o apoio, o amparo necessário. É mutirão. É gente simples com o pé no barro, carregando um sofá da casa do outro, tirando lixo, tirando entulho, carregando o resto de comida, de alimento, para poder, pelo menos, limpar a casa e pedir a Deus que não chova de novo naquela noite, para elas, de maneira improvisada, contando com a solidariedade, com a piedade dos vizinhos, terem onde dormir naquela noite. E aí, depois disso tudo, no fim do mês, quando chega a conta da CEMIG e da Copasa, a conta é impagável, porque a pessoa, para limpar a sua casa e limpar, muitas vezes, a sua rua e fazer o serviço que é do poder público, ela vai gastar 3, 4, 5 vezes o que ela gasta da sua conta média de água. Ela vai gastar 2, 3, 4 vezes mais da luz naquele período. E muitas dessas casas, elas são vítimas do descaso do poder público, que não faz a limpeza do fundo dos rios, que não faz as obras de contenção de enchente, de prefeituras como a de Belo Horizonte, que há 20 anos não consegue resolver o problema da Bernardo Vasconcelos, da Tereza Cristina, da Vilarinho, e isso em tantas e tantas outras cidades no estado de Minas Gerais. Então, a população é penalizada duas vezes. É penalizada com a casa alagada, perdendo todo o seu patrimônio, e é penalizada com uma conta de água e de luz impagável. Então, eu quero agradecer à Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária por essa solidariedade. E quero dizer
que, enquanto iniciávamos o processo de votação, fui procurado pela deputada Laura, que eu não sabia, mas é concursada na área no Estado, é da Arsai, com todo o mérito de uma carreira que conquistou no concurso público, nos apresentando algumas questões que ela considera importantes tecnicamente para robustecer o processo. E estou dizendo que estou aberto para discutir junto à Casa também ou alguma emenda, ou uma emenda isolada, ou uma emenda substitutiva, desde que em total sintonia e harmonia com o trabalho já feito de maneira brilhante pelo deputado Fernando Pacheco. E eu sou sempre do lema de que tudo que é bom pode melhorar e tudo que vem para melhorar é sempre muito bem-vindo. Então, me coloco aberto também, deputada Laura, como não poderia ser diferente, pela sua capacidade, pela sua história, pela sua formação, para aquilo que a senhora puder contribuir com o projeto, para que a gente possa discutir também em plenário. E agradeço muito ao deputado Fernando, a quem já aproveito a conexão para dizer que li o seu projeto sobre os royalties do nióbio. É um assunto que estava sendo discutido hoje em plenário e gosto muito da sua ideia de nós transformarmos o nióbio do Estado de Minas Gerais no nosso passo em rumo à ciência, à tecnologia, ao desenvolvimento do futuro. Porque, infelizmente, o nióbio um dia vai acabar, como toda extração mineral no Estado. E nós temos que ter algo mais plantado nesse Estado. Então, parabenizo Vossa Excelência pela ideia apresentada no seu projeto de lei, que eu já me coloco aqui como defensor público também. Muito obrigado. Obrigada, deputado João Vitor Xavier, autor do projeto cujo parecer foi apresentado agora na FFO pelo deputado Fernando Pacheco. Eu gostaria de agradecer a compreensão e fico muito satisfeita em poder contribuir para os aprimoramentos. Espero que a gente chegue num consenso, porque, mais uma vez, reiterando minha posição que foi apresentada nessa comissão em primeiro turno, concordo quanto ao mérito do projeto, acho importantíssimo e relevante que, realmente, nessas situações, mesmo de interrupção do serviço, de suspensão, no caso de enchentes e outros casos que venham a impedir que o usuário possa ter acesso aos serviços, que não seja cobrada a tarifa, que ele não tenha que pagar por isso. Então, mais uma vez, concordo com o mérito. O meu ponto é justamente na questão de a Casa Legislativa trazer uma autorização hoje para o governador do Estado, para o Poder Executivo, que, apesar de, como foi citado, ser um projeto autorizativo, mas não é um projeto que autoriza algo que hoje o Poder Executivo tem a competência para fazer, porque a gente está tratando da prestação de serviços essenciais de saneamento, de energia elétrica, que são regulados e que têm, inclusive, o marco regulatório desses serviços no âmbito federal. E daí a importância da gente ter um órgão autônomo, técnico, que faz essa regulação tarifária, que hoje aqui no Estado, em termos de saneamento, é feito pela agência reguladora, pela Arsai, do qual eu sou servidora concursada, como o senhor disse. Então, como especialista em regulação tarifária, gostaria de trazer essas contribuições, que eu acredito que vão, inclusive, somar para os objetivos do projeto. Porque, ao invés da gente divergir, de certa forma, do que é previsto hoje na regulamentação, no marco regulatório federal desses serviços, a gente vai estar buscando, justamente, efetivar essa necessidade da isenção, no caso de enchentes ou qualquer outro tipo de questão que venha trazer uma interrupção, uma suspensão. Então, mais uma vez, agradeço, deputado João Vitor Xavier, agradeço também ao relator, o Fernando Pacheco. Como eu disse, acho que nós todos aqui temos um objetivo comum e espero que a gente possa chegar num resultado. Continua em discussão o parecer. Eu gostaria de registrar aqui a participação remota do deputado Bartô, que também esteve presente aqui acompanhando remotamente a comissão, e passo a palavra para encaminhar. Encerra-se a discussão. Para encaminhar a votação, com a palavra o deputado Fernando Pacheco.
Boa tarde, deputada Laura Serrano, que preside essa sessão da FFO. Boa tarde ao deputado João Vitor, ao deputado Glaico e a todos que, do deputado doutor Eli Tarquini, e a todos que estão participando desse processo nesta comissão. Seria até desnecessário eu falar, eu falei isso no primeiro turno, eu faço questão de repetir, mesmo tendo o João Vitor ter explicado todos os fatores inerentes às chuvas e cheias quando ocorrem os alagamentos, enchentes, inundações e demais situações que prejudicam muitas situações de pessoas que, na maioria das vezes, são muito vulneráveis. Mas eu quero frisar e ratificar, porque só quem convive com o fenômeno de cheias, alagamentos, enchentes, é quem sabe o que é perder e o que é ter prejuízo e o que é ter falta até de expectativa. Eu moro em Cataguases, que é uma região que todo ano tem enchente, todo ano. Esse ano que passou, esse ano que nós estamos, foram quatro onde o Rio Pomba subiu mais de 9 metros acima do seu leito. E assim também nos córregos sufocados pela urbanização, nos rios que são afluentes do principal, que também são produtores de água, porque eu vivo na Zona da Mata. Essa região que é conhecida como Zona da Mata é porque é rica numa vegetação muito profícua para fazer a umidade do solo permanecer com lençóis freáticos, com nascentes de mata de topo. E nós sofremos muito na Zona da Mata. Aqui são 3 bacias próximas a mim, que eu cito como exemplo, que é a bacia do Rio Pomba, a bacia do Rio Muriaé e a bacia do Rio Doce. Todas elas, todos os anos, sofrem, mas é muito prejuízo. E não é prejuízo só para as prefeituras e para o poder público municipal, não. É principalmente para os moradores e as pessoas, os cidadãos e as cidadãs, que muitas vezes perdem até dignidade, porque perde os móveis, perde tudo que investiu, que ainda estão pagando pelo que comprou e muitas vezes perdem tudo. Então, eu quero dizer também que não há uma programação nem investimento no enfrentamento a isso, seja de prefeituras ou dos estados. Situação de prejuízo são recorrentes e todo ano há o risco iminente desses problemas. E todo ano, passou a chuva, todo mundo esquece das enchentes, das cheias e dos alagamentos. E aí eu me deparo com esse projeto 1400-2020, que vem a ser um alento, que vem a ser uma iniciação, que vem a ser uma retomada de exigir os direitos e cumprir os deveres. Já que o Estado não investe na infraestrutura, o governo federal não o faz, eu acho que a Assembleia está tomando a atitude de fazer um projeto de intervenção com a finalidade de resgatar, minimamente que seja, essa expectativa de recomeçar, de poder a pessoa ter a isenção da tarifa da sua água, porque muitas vezes, aliás, todas as vezes da cheia, o único instrumento para fazer asepsia é exatamente a questão do fluxo da água, a mangueirinha lá com aquele lavador de pressão, às vezes também para economizar água, mas também gastando energia, e tudo isso foi adensado ao projeto do deputado João Vitor, a quem eu reputo uma admiração profunda pela história dele política e pelo que ele representa em nosso Estado. Isso tudo fundiu num grande projeto que vai dar início à retomada de cumprimento de deveres e de busca dos direitos. Eu acho que cabe sim à Assembleia fazer essa intervenção e cabe sim, neste assunto, a Copasa está tratando ele com critérios de justiça social, porque a Copasa está sendo negligente e descumpridora de muitas ações a qual ela se propõe nos famigerados contratos que ela faz e não cumpre, como aqui em Cataguases, desde 2013, o tratamento de esgoto não acontece. E nós estamos pagando pela coleta
e pelo tratamento do esgoto, que não acontece. Isso é um assinte, isso é uma provocação. Acho que esse projeto, João Vitor, ele vem a fazer um pouco de equidade e justiça social, uma vez que os poderes públicos não estão tomando as devidas cautelas e ações para remediar um problema que está ao alcance do poder público. Dessa forma, eu encerro a minha fala dizendo que esse projeto, ele traz para nós mineiros, principalmente quem convive todos os anos com chuvas, cheias, inundações e alagamentos, uma dignidade para uma expectativa de termos uma esperança de reconstrução. Quero te agradecer, deputado João Vitor, e dizer também que a questão do nióbio passou a ser um mote de levantarmos a bandeira de Minas para não perdermos as riquezas que é inerente a esse estado, que é rico por natureza e que é mal administrado por insensatez dos administradores dos poderes executivos. Então, eu agradeço dizendo que e pedindo aos deputados que votem favorável a esse parecer de minha autoria, mas que brinda um grande projeto, o grande PL 1400, do grande deputado João Vitor Xavier. Muito obrigado, presidente. Obrigada, deputado Fernando Pacheco. Em votação, parecer. Como vota o deputado Eli Tarquínio? Pode. Senhora presidente, voto sim com o relator, deputado Eli Tarquínio. Obrigada. Como vota o deputado Fernando Pacheco? Agora, com o meu som ativado, eu voto sim, presidente. Obrigada. Como vota o deputado Dorgal Andrada? Deputada Laura, senhora presidente, eu voto sim. Como vota o deputado Glaicon Franco? Voto sim com o relator. Obrigada, deputado. Eu, deputada Laura Serrano, voto em branco pelos motivos que foram apresentados e na expectativa de a gente chegar num texto que atenda aos objetivos, mais uma vez corroborando o mérito do projeto original. Aprovado o parecer. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e dos convidados, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.